24, a partir do verso 13, diz: Naquele mesmo dia, dois deles estavam indo para um povoado chamado Emaús, a 11 quilômetros de Jerusalém. No caminho, conversavam a respeito de tudo o que havia acontecido. Enquanto conversavam e discutiam, o próprio Jesus se aproximou e começou a caminhar com eles. Mas os olhos dele foram impedidos de reconhecê-lo, e ele lhes perguntou: sobre o que vocês estão discutindo enquanto caminham? Eles pararam com o rosto entristecidos, e um deles, chamado Cleopas, perguntou-lhe: ué, você é o único visitante em Jerusalém que não sabe das coisas que ali aconteceram nesses dias? Que coisas? Perguntou Jesus. O que aconteceu com Jesus de Nazaré? Responderam eles. Ele era um profeta, poderoso em palavras e em obras diante de Deus e de todo o povo. Os chefes dos sacerdotes e as nossas autoridades o entregaram para ser condenado à morte e o crucificaram. E nós esperávamos que era ele que ia trazer a redenção a Israel. E hoje é o terceiro dia desde que tudo isso aconteceu. Algumas das mulheres entre nós nos deram um susto hoje. Foram de manhã bem cedo ao sepulcro e não acharam o corpo dele. Voltaram e nos contaram ter tido uma visão de anjos, que disseram que ele estava vivo. Alguns dos nossos companheiros foram ao sepulcro e encontraram tudo exatamente como as mulheres tinham dito, mas não o viram. E ele lhes disse: como vocês custam a entender e como demoram a crer em tudo o que os profetas falaram? Não devia o Cristo sofrer estas coisas para entrar na sua glória? E começando por Moisés e todos os profetas, explicou-lhes o que constava a respeito dele em toda as Escrituras. Ao se aproximarem do povoado para o qual estavam indo, Jesus fez como quem ia mais adiante. Mas eles insistiram com ele, dizendo: fique conosco, pois a noite já vem, o dia já está quase findando. Então, ele entrou para ficar com eles. Quando estava à mesa com eles, tomou o pão, deu graças, partiu e deu a eles. Então, os olhos deles foram abertos e reconheceram, e ele desapareceu da vista deles. Perguntaram-se um ao outro: não estava queimando o teu coração enquanto ele nos falava no caminho e nos expunha as Escrituras? E assim levantaram-se e voltaram imediatamente para Jerusalém. Ali encontraram os 11 e os que estavam com eles reunidos, que diziam: é verdade, o Senhor ressuscitou e já apareceu a Simão. Então, os dois contaram o que tinha acontecido no caminho e como Jesus fora reconhecido por eles quando partia o pão. Amém? Ele está sentado nesse momento. E nós vamos aprender algumas lições dessa passagem já tão conhecida por todos nós. Não sei quantos aqui já tiveram a dolorosa experiência de perder um ente querido. Se tem uma das coisas que marca a nossa vida é isso, né? A psicologia secular diz que os três momentos que mais marcam comumente a vida de uma pessoa é quando essa pessoa casa, porque ali ela vai ter que, a partir daquele momento, viver com outra e tudo muda. Quando ela tem filhos, agora ela é responsável por um ser, isso também muda toda a sua vida. E quando enfrenta a perda de um ente querido. São três situações na vida de todas as pessoas que acontecem ou pode acontecer mudanças bruscas. Nós cristãos, claro que acrescentamos uma que é a mais importante. O que muda a vida é quando uma pessoa encontra Cristo. Essa é a maior mudança de vida. Mas a questão da perda, né, não só a psicologia, mas a própria medicina diz, a perda do ente querido, né, o lidar com o luto, por mais que é algo que todos nós enfrentamos, a gente ainda não aprendeu a lidar muito bem com isso. E se você for dar uma olhada, né, geralmente o luto, a perda, a morte,
ela desencadeia algumas coisas, tanto físicas como emocionalmente nas pessoas. O doutor Drauzio Varela, no artigo dele, ele diz que quando se perde alguém, pode acontecer aumento do risco de infarto, cardiopatias, estresse, ansiedade, distúrbio do humor e assim por diante. São coisas que desencadeia quando nós lidamos com a morte. Eu estava pensando sobre isso e justamente hoje, no dia de Páscoa, a gente pode também ver o outro lado disso. Se a morte desencadeia algumas coisas, né, alguns fatores no nosso emocional, físico e, por que não dizer, até espiritual, a gente precisa entender que a ressurreição de Jesus, aquele que venceu a morte, também precisa desencadear em cada um de nós algumas reações importantes na nossa caminhada de vida. Quando olhamos para esse contexto, olhando para a palavra de Deus, você olha para esses discípulos, ué, da onde surgiu esses dois discípulos? Nós olhamos para a palavra e sabemos que eram 12 apóstolos, um nessa altura já estava morto, que é o Judas Iscariotes, mas quando olhamos para as escrituras, você vai ver que o próprio Lucas, do que escreveu o evangelho que nós abrimos hoje para ler, lá no capítulo 10 ele vai dizer que haviam pelo menos 72 discípulos, aos quais Jesus designou para irem e, no nome dele, operarem milagres, expulsarem demônios, curarem os enfermos. E a gente vê o capítulo 10 do Evangelho de Lucas, esses 70 indo e depois voltando maravilhados. Ou seja, havia pelo menos 70, 72 seguidores de Jesus. Tinha os 12 mais próximos e dos 12 nós sabemos que haviam os 3 mais próximos. Mas seguidores de Jesus havia um bom grupo. E esses 2 que estavam agora no caminho de Emaús eram provável desse grupo dos 70. Quando nós olhamos para essa cena, a gente precisa entender todo esse contexto. Do dia da morte de Jesus, o que estava acontecendo naquela semana? Era a semana de Páscoa para os judeus. Ou seja, era a semana, talvez, né, junto com a festa dos tabernáculos, são as maiores festas do povo judeu, era uma das principais festas. Sabe o que é a semana toda ele se preparando para um momento de trazer à memória quando foi fundada o povo de Israel? É praticamente isso. Porque se nós olharmos lá para Êxodo 12, quando é instituída a Páscoa, nós vamos ver justamente aquele sendo, a partir daquele momento, o primeiro mês para o povo de Israel. Deus diz: esta é a Páscoa e esse deve ser o primeiro mês para vocês. Ou seja, era como se eles tivessem uma virada de ano, momento de extrema festa. Quando nós olhamos para essa festa, precisamos trazer à memória o que está lá em Êxodo 12, a gente entende que a Páscoa dos judeus ou dos israelitas já era uma figura ilustrativa do que iria acontecer 2000 anos depois, ou 1500 anos depois, lá com Jesus. Nós olhamos para a mensagem do Evangelho e podemos encaixá-la perfeitamente no que aconteceu em Êxodo capítulo 12. Sabemos que o povo de Israel estava 430 anos como escravos no Egito e Deus levanta Moisés, que chega para Faraó para libertar. Nós vemos as 9 pragas acontecerem e a 10ª praga, que seria a morte dos primogênitos, ali nós vemos o Senhor orientando sobre a Páscoa. E a orientação do Senhor é: a partir desta noite, escolha um cordeiro macho, sem defeito algum, ele vai ser sacrificado, vocês vão comê-lo. Nessa semana, então, não pode ter pão fermentado, é uma semana que os judeus não colocariam fermento nem na sua casa. E ali, então, eles celebrariam a Páscoa, matariam aquele cordeiro, assariam, não cozinhariam, não iriam fritar o cordeiro, tinha que ser assado aquele cordeiro, não podia ter sobra. Se a família era pequena, a instrução de Moisés: tragam outras pessoas, porque a Páscoa do Senhor vai ser comemorada por vocês. E nós vemos Moisés passando essa instrução ao povo. O povo escolhe o cordeiro e obedece a principal das instruções: o sangue desse cordeiro que vocês irão matar, ele deve ser passado nos umbrais das portas, porque quando o anjo da morte passar, quando o Senhor vir ferir
o primogênito de todo animal da casa dos egípcios, aonde acontecer, aonde houver a marca do sangue do cordeiro, ali haverá passagem. E aí o nome Páscoa, Pessach, passar sobre, passar por cima. Então, aí é instituída a Páscoa. Nós sabemos que naquela noite todos os judeus se alimentaram e já dormiram de roupa. A instrução do Senhor é: já ficam com a sandália nos pés, o cajado na mão pronto, porque o anjo da morte vai passar, vai acontecer um alvoroço, os egípcios vão pedir para vocês saírem. O anjo da morte passou, e aonde tinha a marca do sangue do cordeiro, ali não houve morte. Tudo isso era uma figura do que aconteceria na Páscoa, anos e anos e anos depois, quando o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo, ele foi morto no lugar de toda a humanidade. E aqueles que a partir daquele momento aceitarem o sangue, passarem o sangue na sua vida, estão isentos da morte espiritual eterna. Esta era uma figura. Agora você imagina naqueles dias, naquela semana, aquele alvoroço de um mestre que estava, né, revolucionando, e era semana de Páscoa, todo mundo trabalhando, preparando as festas. A instrução lá do Pentateuco era que naquela semana não se trabalharia, mas eles se envolveriam com a festa de Páscoa, porque era uma festa importantíssima, era uma festa de celebração. E nós vemos Jesus antecipando a sua Páscoa. Na quinta-feira ele faz a Páscoa com os seus discípulos. Ali eles comem, ali o Senhor fala o que irá acontecer, vão para o jardim do Getsêmane, Jesus é preso. Naquela madrugada já é açoitado, fica ali encarcerado. Na sexta-feira ele é julgado, morto, condenado, morto e enterrado. E é nesse cenário que nós encontramos esses dois discípulos. Os discípulos, eles estavam aflitos, angustiados, temerosos, porque esses dois, junto com os 70, provavelmente, junto com os 12, eles haviam, durante 3 anos, colocado toda a sua esperança em Jesus. Eles haviam se dedicado integralmente a servir ao Senhor, obedecer ao Senhor, porque, como a gente vê até no discurso deles, havia uma esperança que Jesus seria aquele que restituiria Israel, politicamente falando. E eles estavam nessa esperança, mas agora a esperança dele estava morta. Por mais que eles acreditavam, entendiam, né, que havia uma promessa de ao terceiro dia acontecer uma ressurreição, nós vemos pela descrição que eles estavam tristes, aflitos, cabisbaixos e lamentando. O verso 13 e 14, agora eu convido vocês a acompanharem os textos do verso 13 em diante. 13 e 14 nós vemos ali Lucas descrevendo que naquele mesmo dia eles estavam indo para o povoado chamado Emaús, a 11 quilômetros de Jerusalém, e no caminho conversavam a respeito de tudo que havia acontecido. Eu imagino o quão longa era aquela caminhada, saindo de Jerusalém, indo a Emaús. Já era o fim do dia, né? Nós vemos ali depois Lucas dizendo que quando Jesus finge que vai um pouco mais para frente, eles pedem, não, já é tarde, fica um pouco. Fim do dia eles vão conversando sobre tudo. Às vezes eu fico imaginando o que, que eles falavam, né? Eu imagino eles falando, é inacreditável o que aconteceu com Jesus, trocado por um bandido, Barrabás, aquele assassino. Como o povo pôde fazer isso? Uma semana antes estavam recebendo ele com Hosana, Hosana, bendito que vem em nome do Senhor. Eu imagino que eles estavam dialogando sobre isso. Eu imagino que eles se assustaram com Judas. Judas, mas aquele que era o melhorzinho de nós, o mais inteligente, aquele que cuidava das finanças do grupo, como que ele pôde fazer isso? Eu imagino que eles falavam sobre Pedro. Ah, como pode Pedro ter negado Jesus? Com Pedro, que andou sobre as águas, que disse que iria até o fim com Jesus. Eu imagino eles conversando sobre tudo o que estava acontecendo e lamentando, porque o seu Jesus ainda estava morto. No verso 15 ao 16, nós vemos a narrativa dizendo assim: enquanto conversavam e discutiam, o próprio Jesus aproximou e começou a caminhar com eles, mas os olhos deles foram impedidos de reconhecê-los. Aqui
A maioria dos teólogos diz que não se sabe o porquê. Alguns dizem que era o fim do dia, Emaús, a caminhada de Jerusalém a Emaús era sentido oeste, o pôr do sol estava para lá, provavelmente o raio do sol, alguns defendem espiritualmente, não sei. Mas é evidente que o foco desses discípulos não estava em mais um que iria chegar com eles ali e entrar na conversa. Eles andando, a Bíblia diz que Jesus chega, fica ali do lado deles, mas eles não percebem que era o Senhor. É bem provável que aqui nós já temos um Jesus glorificado, não com uma aparência totalmente diferente, mas se nós olharmos os encontros de Jesus ressurreto, nós vamos ver que de início, Maria não reconhece Jesus. Nós vamos ver que esses discípulos também, de início, não reconhecem Jesus. Quando Jesus aparece na casa, enquanto ele estava fechado no meio deles, nós vamos ver aqui no próprio capítulo 24, eles meio assim, assustados, Jesus tem depois comer um pão e um peixe com eles, para eles entenderem que era ele mesmo, mostrar os cravos nas mãos. Não sei se estava muito diferente, o rosto de Jesus, mas, enfim, eles de início não estavam com foco ali. O foco deles estava no lamento, nos problemas, em estarem ali vivendo aquele momento triste, isolados na sua mente, que estava apenas ligada nas preocupações. Isso aqui, meus irmãos, muitas vezes já acontece conosco. Às vezes nós estamos tão focados nos problemas, nas preocupações, que o Espírito Santo chega do nosso lado, começa a puxar conversa conosco, e a gente muitas vezes nem percebe. Ali está a solução, ali está aquele que pode aliviar a alma, tirar a dor do coração, e muitas vezes nós não percebemos. Nós vamos ver em João 11, Marta mais ou menos desse jeito. Jesus, depois que Lázaro está morto, quatro dias, vai ao encontro de Maria, vai ao encontro de Marta, e Jesus diz que Lázaro iria ressuscitar, mas o foco de Marta estava tanto no problema que ela diz: eu sei, Senhor, que ele vai ressuscitar na ressurreição de todos os mortos. Jesus precisa abrir o olho dela e ele diz: Marta, eu sou a ressurreição e a vida. João 11:25. E aqui nós vemos mais uma vez os discípulos focando no problema. Jesus chegou do lado deles e eles não perceberam. No verso 17, então, Jesus lhes pergunta: sobre o que vocês estão discutindo enquanto caminham? E eles pararam com o rosto entristecido. E outra versão diz: então Jesus perguntou: que é isso que vos preocupa e de que ides tratando à medida que caminhais? Eles pararam entristecidos. Aqui, pelos adjetivos que o narrador coloca, nós vemos o que se passava com esses homens. Nós vemos justamente preocupação e tristeza dominando o coração desses homens. Por isso eu fico imaginando o quão difícil foi aquela caminhada de Jerusalém para Emaús. Na vida ninguém consegue caminhar bem sendo dominado pelo medo, pela tristeza e pelas preocupações. E Jesus, ele chega, perguntando: o que está acontecendo? O que vocês estão discutindo? E daí um deles, chamado Cleopas, verso 18, perguntou-lhe: mas você é o único visitante em Jerusalém que não sabe das coisas que acontecem nesses dias? Que coisas? Perguntou Jesus. Olha, o que aconteceu com Jesus de Nazaré? Responderam. Ele era um profeta poderoso em palavras, obras, diante de Deus e de todo o povo. Os chefes sacerdotes e as nossas autoridades o entregaram para ser condenado à morte e o crucificaram. Nós esperávamos que ele era quem iria trazer redenção a Israel. Hoje é o terceiro dia que tudo isso aconteceu. Algumas mulheres entre nós nos deram susto, porque foram de manhã bem cedo ao sepulcro e não acharam o corpo. Voltaram e nos contaram ter tido uma visão de anjos que disseram que ele está vivo. Alguns dos nossos foram ao sepulcro e encontraram tudo exatamente como elas tinham dito, mas não o viram. Eu não sei se Jesus aqui deu uma de ingênuo, ou se ele já estava falando numa outra perspectiva, daquele que estava já desfrutando o momento, a vitória sobre a morte, que já sabia tudo o que havia acontecido. Mas isso aqui é extremamente interessante, porque muitas vezes o Senhor faz a mesma pergunta para nós. Que problema? Coisa. Nos chama.
chama a uma confiança total. Era promessa que ele iria ressurgir. As mulheres já de manhã haviam estado lá, já haviam visto o anjo que falou para elas que Jesus estava vivo, a pedra estava removida, outros correram lá, viram os panos jogados no chão, que estavam enrolados sobre Jesus, mas a dúvida ainda reinava, não botaram muita fé no que as mulheres estavam ali falando, e Jesus meio que deu uma de ingênuo. Que coisas, muitas vezes, irmãos, nós ouvimos esse que coisas também de Jesus. Ele falou que estaria conosco sempre, ele falou para nós não andarmos ansiosos por coisa alguma, ele falou que estaria conosco todos os dias, ele falou para confiar inteiramente nele, que ele tem o controle de todas as coisas, e muitas vezes a gente só lamenta, e muitas vezes ele dá uma de ingênuo, você chora, lamenta, por quê? O que está acontecendo? Não que ele não te ouve, mas é uma instigação a você repensar a sua fé, repensar aquilo que você crê. Uma coisa que também me chama a atenção nesse texto é justamente o nome Cleopas. Nós não vamos ver esse nome em mais nenhum lugar da Bíblia. Aparece somente aqui. Não tinha aparecido antes, não aparece depois, mas nós vemos uma coisa muito linda aqui. Como esse homem era especial para Deus como todos os outros. Jesus faz questão de apresentar-se para ele, dar uma experiência com ele e também com um outro que a gente nem sabe o nome, que estava ali acompanhando eles. Jesus, ele não vê multidões, já falei isso para os irmãos. Jesus, ele vê indivíduos e deseja relacionar-se com cada um de nós de maneira individual, para cada um. Não importa se você é pastor, se você é político, se você tem formação, se você é rico, não importa. Cada um de nós, o Senhor vê de uma maneira especial e tem uma revelação especial e deseja que nós venhamos ter uma experiência pessoal com ele. Jesus se importa com todos. E nós vemos também no discurso desses homens, eles dizendo, nós esperávamos. Ou seja, eram homens desesperados agora, porque já não mais acreditava que Jesus poderia ressurgir e fazer o que estava ali fazendo. Verso 25, verso 26 e verso 27, nós vemos o narrador dizendo, e ele lhe disse, como vocês costumam entender e como demoram a crer em tudo que os profetas falaram? Não devia o Cristo sofrer essas coisas para entrar na sua glória? E começando por Moisés e todos os profetas, explicou-lhe o que constava a respeito dele em toda a Escritura. Irmãos, isso aqui é lindo, porque Jesus dá um puxão de orelha neles pela falta de fé, mas nós vemos a explicação de Jesus para os propósitos divinos, abrangendo todas as Escrituras. E Jesus começa a falar dele mesmo. Peraí, gente, mas por que vocês estão tão desesperados? Não era para acontecer isso? O Cristo não teria que sofrer, padecer e cumprir um propósito que os profetas já haviam predito antes? E assim Jesus então chama a atenção deles. Nós precisamos entender que a falta do conhecimento, muitas vezes, de como o Senhor age, nos leva nessa situação a caminhar em ansiedade, a caminhar em medo, a caminhar com falta de fé, a caminhar cabisbaixo. Mas o mais lindo é o que começa a acontecer depois. Ao se aproximarem do povoado para o qual estavam indo, Jesus, como quem ia mais adiante, fingiu que ia mais adiante, mas eles insistiram muito com ele, dizendo, fique conosco, pois a noite já vem, o dia está quase findando. Então ele entrou para ficar com eles. É claro que quando Jesus começou a explicar tudo aquilo, o coração deles começou a arder. Eram palavras de vida. Pensa num papo gostoso que estava aquela caminhada. E quando eles chegam no lugar onde eles iam ficar, Jesus finge que vai mais um pouco, e aqui eles tomam uma atitude muito linda, que é uma atitude que todos nós precisamos fazer. Insistir com o Senhor, fica conosco, Senhor. Eles queriam mais daquela companhia, queriam mais estar ouvindo o que aquele homem estava falando. Fica conosco, Senhor. E Jesus entra com eles.
Verso 30 diz: quando estava à mesa com eles, tomou o pão, deu graças, partiu e deu a eles. Então, os olhos deles foram abertos e reconheceram, mas daí ele desapareceu na vista deles. E perguntaram-se um ao outro: não estava queimando o seu coração enquanto ele nos falava no caminho e expunha as Escrituras? Isso aqui é lindo, meus irmãos. O Senhor entra com eles e no partir do pão, eles, opa, nós conhecemos essa maneira de partir pão. É Jesus. E quando os olhos deles percebem Jesus, eles ficam animados. Ei, teu coração não estava ardendo quando ele falava? Estava. E daí a consequência é: levantaram-se e foram imediatamente para Jerusalém. E aqui eu quero agora explicar essa mensagem para os irmãos. Nós vimos os textos e é muito evidente dois tipos de comportamento. Na vida desses apóstolos, enquanto eles pensaram que o seu Jesus estava morto, o medo, a tristeza, a ansiedade, a desesperança dominavam o coração desses homens. Agora, a partir do momento que eles têm uma experiência pessoal com esse Jesus, porque ouvir falar que Jesus estava vivo, eles já tinham ouvido, as mulheres já tinham contado, mas agora eles tiveram a experiência pessoal, e aqui já fica uma chave para todos nós. A nossa vida muda, não quando nós ouvimos falar de Jesus, mas quando nós temos uma experiência real com esse Jesus vivo. No verso 33 diz que eles então se levantaram e voltaram imediatamente para Jerusalém. Eu não sei quanto tempo eles levaram para chegar ali em Emaús, de Jerusalém a Emaús. Eu acredito que foi mais de uma hora, né? Aquela caminhada lamentosa, chorosa, né? Difícil. Mas agora, quando eles sabem que era Jesus que estavam com ele, eu imagino que eles apostaram uma corrida. Voltaram correndo, animados para Jerusalém. Fica evidente que o quê? Quando o narrador diz, levantaram-se e voltaram imediatamente, isso aqui mostra que já não eram homens desanimados, mas homens animados. Eles voltam correndo, por quê? Porque a esperança voltou. E agora eles precisavam relatar aquilo que eles viveram para os outros discípulos. Eu também às vezes fico pensando, o que eles voltaram falando, né, nesse caminho enquanto corriam? Bem provável que eles começaram a trazer à memória a credibilidade de Jesus. E aqui, todos nós precisamos parar para aprender. Porque se nós cremos num Cristo vivo, nós precisamos primeiro entender que aquilo que ele falou que iria acontecer, que ele estaria morto durante 3 dias, e depois iria ressuscitar, se isso aconteceu, que era o fato mais impossível, alguém vencer a morte, nós podemos ter toda a certeza que as palavras que Jesus falou, todas elas são verdadeiras. E se todas as palavras que Jesus falou são verdadeiras, elas têm crédito, e eu preciso obedecer. E aí a gente já começa a entender o propósito de Páscoa. Eu não posso ter uma experiência com o Cristo ressurreto e viver a vida como se ele tivesse morto. Se Jesus está vivo, as palavras dele reinam no meu coração. Se Jesus está vivo, o que Jesus fala é mais importante do que a ciência fala. Se Jesus está vivo, o que ele fala é mais importante do que os meus desejos. Se Jesus está vivo, o que ele fala é mais importante do que os meus pais falam, é mais importante do que o meu chefe fala. E a pergunta para nós no dia de Páscoa é: nós estamos dando credibilidade às palavras de Jesus, aos ensinos de Jesus? Isso não é apenas no sentido, poxa, então eu vou ter que obedecer tudo. Sim, vai ter que obedecer tudo, mas não é uma coisa ruim. É uau! Eu vou obedecer tudo porque eu sei que aí eu tenho vida, aí eu tenho sucesso, aí eu vivo em esperança, porque ele prometeu estar comigo, ele prometeu ir preparar a morada, ele prometeu voltar nos buscar. A palavra de Jesus tem crédito, e esse é um sintoma que todo verdadeiro cristão que teve uma experiência com Cristo vivo, ele sente, ele faz, ele dá crédito às palavras do Senhor.
porque sabe que elas são caminhos de vida e todas as promessas dele vão se cumprir. Verso 33 ao 35 diz assim: eles encontraram os 11 que estavam com eles reunidos, que diziam: é verdade, o Senhor ressuscitou e apareceu também a Simão. Aqui nós temos um fato que nós não vemos uma narração sobre esse encontro específico de Jesus com Pedro. É, a maioria dos teólogos diz que aquele lá, da outra pesca maravilhosa, no Mar da Galiléia, já é um outro encontro. Mas enfim, nós vemos aqui, quando eles voltaram a contar para os discípulos, ali Pedro já tinha tido também uma experiência com Cristo vivo. Então, eles voltam mais cheios de fé. Agora, eu acho lindo essa vontade deles de voltarem e compartilharem. Aqui é mais uma característica de todo cristão verdadeiro que teve uma experiência com Cristo vivo. Ele não consegue desfrutar de uma coisa tão linda, tão maravilhosa, tão gloriosa e ficar de boca calada. Ele precisa compartilhar isso. Por isso que todo verdadeiro cristão é, consequentemente, um evangelista. Talvez não seja alguém bom no discurso, mas é alguém que é testemunho. Ele glorifica o Pai pelas atitudes dele, pela maneira que trata a sua família, pela maneira que respeita o chefe, pela sua integridade, pela maneira dele viver. Testemunha, evangeliza, mas nós não podemos conter algo tão glorioso que nós recebemos. Característica de todo aquele que teve o encontro com o Cristo vivo. E quando eles chegam lá, né, os 11 já estavam alvoroçados por causa disso, e nós vemos que, no verso 33, diz assim: enquanto falavam sobre isso, o próprio Jesus apresentou-se entre eles e lhes disse: paz seja com vocês, ou paz seja convosco. Meus irmãos, eu acho lindo isso aqui. Porque eles estavam indo triste, caminhando angustiado, Jesus já aparece, conversa com eles, vão para casa, no partir do pão, eles percebem que Jesus estava ali, voltam correndo, achando que, uau, ei galera, nós vivemos uma experiência fantástica, nós vimos o Cristo vivo, ele andou conosco, e no partir do pão a gente viu que era ele. Talvez eles falaram: nós vimos as marcas dos cravos nas suas mãos, aquela voz, aquela maneira de partir o pão. Quando eles voltam lá, ouvem o povo festejando, porque Simão já tinha tido uma experiência, o que que acontece? Verso 36, Jesus aparece de novo para eles. Isso aqui evidencia, meus irmãos, que com Jesus, nós sempre podemos esperar uma experiência a mais. Eu não posso me contentar com apenas a experiência no caminho ou na casa. Deus tem muito mais para cada um de nós. Eu não posso me contentar com a experiência que eu tive com o Senhor há 10 anos atrás, há 15 anos atrás. Foi bom, foi demais, mas eu preciso ter aquele gostinho de quero mais, porque o Senhor tem mais para cada um de nós. E quando eles estavam reunidos, o Senhor aparece no meio deles, diz: paz seja convosco. Eles ficaram assustados, Jesus chama: vem cá, olha aqui nas minhas mãos. Jesus senta, come pão, come peixe com eles, para eles entenderem que ele estava ali. Isso é lindo. E quando nós olhamos para a vida desses discípulos, todos eles, não vai ter como a gente explanar todos eles, eu queria falar um pouco de Tomé, um pouco de Simão, um pouco dos apóstolos, mas não vai ter tempo. Mas quando você começa a observar a vida deles, o comportamento é igual a esse do caminho de Emaús. Antes de ter a experiência com Cristo ressurreto, era medo, angústia, lamento. Depois que tiveram a experiência com Cristo vivo, com Cristo ressurreto, agora era de ânimo, era de alegria, era de ousadia. Antes eles se trancavam de medo, porque sabiam que os romanos, os fariseus, os saduceus, os exércitos do inimigo, como perseguiram Jesus, iria perseguir eles. Mas a ousadia foi tanta que eles saíram para fora. Eles começaram agora a adorar ao Senhor. Dá uma olhada no último capítulo, no último versículo de Lucas, versículo 24, verso 53, diz: e permaneciam constantemente no templo louvando a Deus. Irmãos, sabe o que que acontece? Antes eles se trancavam de medo, agora eles saíram para fora, eram tão ousados que queriam compartilhar com toda Jerusalém aquilo que eles estavam vivendo. E agora eles estavam trancados porque tinham muita ousadia, porque não paravam mais de falar nesse Jesus. E daí os líderes religiosos pegaram eles,
e trancaram eles. Mas isso acontece com todos que têm uma experiência com esse Cristo vivo. Dá uma olhada em Tomé, aquele que duvidou que Jesus tinha aparecido para os discípulos. Não, se eu não ver, se eu não colocar o meu dedo ali, se eu não colocar a minha mão no seu lado, não vou acreditar. E depois Tomé, no segundo momento que eles estão reunidos, Jesus aparece para ele, diz: vem cá, Tomé, não falei que eu estava vivo? Vem cá, coloca a sua mão aqui. Bem-aventurados que não viram e queiram, Tomé. E daí Tomé, ele toma uma atitude linda, ele se lança aos pés do Senhor e diz: Deus meu, ou seja, tu é realmente Deus. E diz: Senhor meu, eu sou teu servo, faz em mim a tua vontade. Esse Tomé se torna um grande evangelista. Segundo Eusébio de Cesareia, ele vai pregar o evangelho na Etiópia e se torna um mártir. Ele chega a morrer por Cristo. Quando nós olhamos para a vida dos discípulos, todos eles, aqueles covardes, aqueles que negaram, aqueles que fugiram, todos eles se tornam homens e mulheres ousados, dispostos a morrer por essa causa. E com exceção de João, o apóstolo que escreveu o Apocalipse, todos os outros foram martirizados. Irmãos, fica muito evidente que há dois tipos daqueles que querem ter uma experiência com Cristo viverem. Ou você vive de uma maneira que acredita que Jesus morreu, alguns até duvidam que ele ressuscitou. Lá na igreja primitiva também tinha uns, tanto que Paulo, no capítulo 15 de Coríntios, vai ter que escrever um relato, né, sobre ressurreição, porque alguns estavam dizendo que não existe ressurreição. Mas ele está vivo, ele está vivo, e todos nós podemos desfrutar dessa presença. Agora, quando nós temos uma experiência com esse Cristo vivo, a nossa vida, ela não é a mesma. A gente fica ousado, confiante, animado. Não que não vamos enfrentar problemas. Dá uma olhada no que Atos vai relatar, tantos problemas que esses homens e mulheres enfrentaram, mas enfrentaram com ousadia, com confiança, sabendo que quem era com eles era maior, e com Jesus eles eram mais que vencedores. Se coloque em pé nesse momento. Nós já vamos ter que encerrar, estou ouvindo as crianças. Mas, meu irmão, eu quero nessa noite que você não fique satisfeito com o nível de vida espiritual que você tem vivido com Cristo. Será mesmo, a pergunta para você é: será mesmo que você tem vivido a vida diária como se Cristo tivesse ressurreto? Você tem vivido a tua vida diária como alguém que tem experiência de fato com este Cristo vivo? Como você tem vivido? Como você tem vivido, meu irmão? Hoje é dia de Páscoa. Hoje é dia que nós celebramos a morte e a ressurreição de Jesus. Não foi por acaso que justamente no domingo da maior festa dos judeus, lá estava Jesus, o Cordeiro puro, imaculado, que tira o pecado do mundo inteiro, estava lá para oferecer uma experiência real para todos aqueles que desejam. Tem alguém que ainda não aceitou a Jesus, mas deseja ter um encontro com esse Cristo ressurreto, vivo? Tem alguém que deseja aceitá-lo e viver à maneira de Deus nessa noite? Tem alguém? Quero que você levante sua mão. Tem alguém? Não? Amém. Mas a minha palavra é para você, cristão, que toda semana está aqui na igreja: como você tem vivido? Você tem vivido como se Cristo estivesse ainda morto ou não? Você sabe que Ele está vivo porque você teve experiência com Ele. Você tem vivido com a ousadia de um cristão que sabe que Jesus está vivo? Você tem vivido com a alegria de um cristão que sabe que ele está vivo e que tudo que ele prometeu para você, ele é fiel para cumprir? Você tem vivido como um cristão que, por mais que enfrente os problemas da vida, sabe que o fato de conhecer esse Jesus vivo compensa todas as tristezas que a vida possa nos causar? Ei, nós já temos o melhor da vida, é Jesus. Você tem desfrutado dele, desse Cristo vivo? Você que precisa de um renovo espiritual, quero que você venha aqui na frente. Você que sabe: pastor, eu preciso de novas experiências com esse Cristo ressurreto. Vem aqui, eu quero abençoar a sua vida nessa noite. Aleluia.
Oh, aleluia, aleluia, aleluia. Glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus. Há renovo para as nossas vidas, há renovo para as nossas vidas, aleluia, aleluia. Precisamos desfrutar mais da presença desse Cristo vivo, não podemos nos conformar apenas com uma caminhada rumo a Emaús. Ele tem mais, Ele tem mais, Ele tem mais, aleluia, aleluia. Vem, nós vamos orar por essas pessoas que estão aqui. Ei, quando nós fazemos como esses discípulos e dizemos: fica, Senhor, já se faz tarde. O relato de Lucas diz que eles insistiram dizendo: fica, já faz tarde, fica, fica, fica. E ali eles tiveram experiência com o Senhor. A atitude de vocês sair do lugar e vir para frente é uma atitude de quem diz: Senhor, eu quero mais de Ti, eu quero experiência, Senhor, com Cristo vivo. Não quero mais uma fé simplória, uma fé costumeira, uma fé medíocre, não, mas eu quero mais. Vamos orar nesse momento? Feche seus olhos, você que está aí também no banco, feche os olhos. Deus, obrigado, Senhor, por essa história dos discípulos no caminho de Emaús. Obrigado, Senhor, por saber que Tu se revela a nós de várias maneiras, mas o Teu desejo é que nós venhamos ter uma experiência contigo, o Cristo vivo. Não, Senhor, como muitos cristãos ainda fazem, pensando que Tu estás crucificado ainda, está morto, e não vive uma intimidade diária contigo, Senhor, não. Nós queremos sim trazer à memória a morte na cruz para entender o Seu amor, mas muito mais do que isso, nós queremos é desfrutar a presença desse Cristo ressurreto, desse Cristo vivo, todos os dias da nossa vida. E assim como, Senhor, esses discípulos tiveram coragem, ousadia, alegria, ânimo ao terem a experiência contigo, nós queremos viver assim, nessa novidade de vida, todos os dias, sabendo, Senhor, que Tu és um Deus vivo e presente, que cumpre as Suas promessas e que deseja, Senhor, que nós venhamos compartilhar as experiências que temos contigo. Deus, em nome de Jesus, eu peço, se revele a cada dia mais para cada um de nós. Nós temos fome de Ti e nós queremos, Senhor, que esse ano de 2015 o nosso relacionamento contigo venha a ser fortalecido, Senhor. Nós queremos experiências novas, assim como esses discípulos tiveram ao chegar em Jerusalém e depois te viram sendo assunto ao céu, e depois tiveram no dia de Pentecoste. Nós também queremos mais, Senhor, mais a Tua presença, mais a Tua glória. Venha nos encher com o Teu poder, com a Tua graça, com a Tua unção. Assim nós oramos e pedimos em nome de Jesus. Amém e amém. Dá um abraço em quem está aí do seu lado. Aleluia, aleluia. Glória a Deus, glória a Deus.